Firmeza. Trazendo aqui mais um vídeo de teste 2, que eu acho que eu vou me arrepender muito de fazer isso. Vamos abrir aqui uma caixa da coleção. Vendi um dos meus itens genuínos pra comprar essa key aqui. Vai sair uma bosta de um item, porque eu não tenho sorte. E... é isso aí. Tô brincando, não vou escolher não. Ah, é isso aí. She's just the way I wanna be. A million dollars.